Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou gravar vídeo de Roblox. Então, gente, eu tô testando o app ainda, não sei se vai dar certo, mas se tá na telinha de vocês é porque deu certo, né? Então vamos começar a jogar. Hoje eu acho que eu vou jogar Brookhaven, mas eu vou ver aqui o que o povo tá jogando pra ver se eu tenho uma ideia aqui, né? O que vocês acham? Dá mais. Eu acho que eu vou jogar esse aqui, ó, que é pra escolher o melhor. E também dá pra desenhar, gente. O que vocês acham? Vou jogar ele por enquanto. Entendeu, gente? Vou fazer esse aqui por enquanto. Vou jogar esse aqui. Então, ó, esse pode ser. Vamos lá, escolher. Gente, olha esse aqui que lindo. Beijinho pra você. Você esse aplicativo, então biscoito.
Qualquer um pode ser eu. Gente, olha como essa sereia. Boas. Também esperando aqui, ó. Ganhamos já, né, gente? Não é possível isso aqui.